Quando encontramos a Harvey Booker, vimos na solução do equipamento FFS Topaz um equipamento que condizia com o que nós queríamos colocar no mercado. O visual ficou incrível e nós atingimos com êxito essa inovação da embalagem com a Harvey Booker. A Solito Alimentos é uma empresa familiar, fica em Santa Cruz do Rio Pardo, estado de São Paulo, uma empresa de três sócios, três irmãos, que trouxeram inicialmente o arroz para o seu business, depois veio o feijão, veio a farinha, farofa, e hoje nós estamos há 2 anos com a fábrica de pet food. Quando estávamos no desenvolvimento do projeto Pet Food, dos pontos que nos incomodavam era a embalagem. Nós vimos na embalagem dos nossos concorrentes uma embalagem com excesso de plástico, com um formato diferenciado do que naturalmente nós aqui empacotamos em arroz e feijão, e víamos também uma dificuldade de manusear os sacos. A gente tem atingido os nossos objetivos e ultrapassando a cada mês novas metas. Com a linha nossa de produção, nós estamos atingindo ainda 50% a 60% da capacidade do equipamento em sacos de 10, 15 e 20 quilos. A grande vantagem da máquina Harvey é a sua produtividade. Esse é um ponto forte. Temos capacidade aí de mais que dobrar essa produção. A embalagem, né, que a gente consegue fazer com o equipamento da Harvey dá uma segurança para a gente na questão de garantia do produto, né? Porque ela tem uma selagem assim, muito bem feita, que realmente sela o pacote. Durante uma etapa desse envase com a máquina da Harvey, é possível a gente extrair o ar de dentro da embalagem, né? E a gente percebe que realmente não tem essa troca, né, de ar, né, entre o ambiente e o produto, né? E uma das características do alimento pet food é a palatabilidade, né? E com a máquina da Harvey é possível a gente manter essa qualidade, essa segurança, que essa palatabilidade vai se manter durante o shelf life do produto. A economia na manutenção, né, a engenharia dela foi muito bem pensada para que você tenha economia de energia e de manutenção. Ela é uma máquina de baixa manutenção e fácil ajuste. A troca de produto com o equipamento da Harvey é super tranquila. Um grande benefício da Harvey no Brasil é que ela já é uma empresa sólida, já está há mais de 50 anos no Brasil. E a gente sentiu essa segurança do pessoal da engenharia deles, da Harvey, e essa segurança nos fez acreditar que a gente vai ter uma ótima assistência técnica e um ótimo atendimento. Entendeu? Então, assim, pra gente é muito gratificante, né? Então, assim, eu amo aquilo lá, de verdade. Eu gosto de todos os setores da empresa, porque eu faço parte ainda da parte de programação, tudo, mas lá é onde eu me realizo, de verdade. Né? A gente faz uma etapa da fábrica de embalagem aqui, né? Se for pensar, com o equipamento da Harvey.